Há alguns dias eu recebi um pedido e eu fui atrás assistir aos 4 episódios. Hoje eu quero falar da minissérie australiana Barracuda. Para começo de conversa, a série é baseada num livro de mesmo nome de Christos Tsiolkas. O autor é australiano, mas ele vem de descendência grega, o que explica algumas coisas muito importantes nessa história. A direção ficou a cargo de Robert Connolly. É interessante saber que essa não é a primeira adaptação de Robert para os livros de Christos. Anteriormente, ele já tinha feito uma minissérie baseada no livro The Slap. A estreia na Austrália aconteceu dia 10 de julho de 2016. Infelizmente, não houve uma data oficial no Brasil, mas você consegue encontrar a minissérie por aí. A história basicamente é de Danny Kelly. O protagonista é um exímio nadador que inicialmente estuda numa escola pública. Ele é descoberto por Frank Thorne e ele ganha uma bolsa de estudos numa rica escola só para meninos. Mas como nem tudo são flores, quando o garoto chega na escola, ele se depara com um preconceito que ele não esperava. Como sua mãe é grega, ele sofre uma forte discriminação por parte dos australianos. Como todos praticamente seguem um padrão loiros e muito brancos, eles discriminam qualquer imigrante de pele morena ou de cabelos pretos, o que eles chamam de WOG. Danny já é muito introvertido. Ao se deparar com esse preconceito, ele tem uma certa dificuldade de adaptação. Mas isso não impede de forma nenhuma que ele continue a nadar e vá melhorando cada vez mais a sua técnica em busca de uma medalha olímpica em Sydney. Cada episódio da série acontece em um ano da vida de Dan Kelly. Um fato bastante interessante é que o ator Elias Anton, quem interpreta Dan Kelly, primeiro que ele não é nadador. Ele foi treinado e preparado durante meses para essa série por uma campeã olímpica australiana. Eles não utilizaram dublês, então todo o trabalho realmente foi feito pelo ator, por isso a necessidade de uma preparação dessas. Eu li algumas críticas sobre o filme e algumas muito negativas, especialmente no quesito de atuação. Elias Anton é um cara bastante iniciante nessa arte. Ele tem apenas, de acordo com o IMDB, ele tem apenas um trabalho anterior a Barracuda e foi uma pequena participação em uma outra série australiana. Então esse é o primeiro grande papel da vida dele, é o primeiro momento em que ele é protagonista de uma minissérie completa. Considerando que o personagem Danny Kelly é bastante introspectivo e tem grande dificuldade de relacionamento, eu não achei assim tão ruim. O que eu acho que poderia ter sido melhor trabalhado é que existe uma outra questão que eu vou falar daqui a pouco, abordada na série, que precisava de um pouco mais de profundidade, de um pouco mais de peso. Existe um momento em que ele passa por aquela fase de egoísmo, aquela fase em que o meu objetivo e o meu foco deveria ser a prioridade de todo mundo, da minha família, do meu treinador, de todo mundo. E ele fica tão obcecado por aquela ideia de ir para as Olimpíadas, de ser um campeão, de melhorar o seu tempo, que ele começa a ficar um pouco agressivo e começa a descontar nas outras pessoas as suas próprias frustrações. Nesse momento, eu acho que o ator fez jus à ocasião, porque você realmente se sente incomodado com aquelas atitudes e com a forma com que ele está levando as coisas. Uma questão fundamental abordada na série é o que parece ser uma descoberta de que Dan Kelly seja gay. Ele começa a perceber alguns momentos em que ele se sente atraído por um colega, ele começa a se aproximar muito do Martin Taylor, eles começam a ficar muito próximos e é nítido que aquilo está passando um pouco do nível da amizade. Ele percebe. Ao meu ver, o Martin também percebe, mas o Martin é o menino protegidinho da mamãe que não pode se dar o luxo de ser gay. Ele vai indo e fugindo, ele se envolve e ele cai fora, porque parece que ele quer, mas ele tem muito mais medo do que vontade, então ele se afasta. Já Dan Kelly deixa bem claro a sua orientação, ele deixa bem claro o seu envolvimento e até a sua paixão pelo Martin. Mas na série isso é abordado de uma forma muito sutil, não existe, por exemplo, não existe nenhuma questão da família envolvida, porque ao que parece a família não sabe de nada, ninguém sabe de nada. As únicas pessoas que ficam, percebem a situação é uma amiga dele, que por sinal se descobre lésbica também, e a irmã do Martin, que
se toca da relação que eles estão desenvolvendo e que, na verdade, é um pouco unilateral. Eu li algumas críticas sobre isso também, sobre essa questão não ter sido abordada de outra forma. Mas eu acho que esse não é o ponto central dessa série. Eu acho que o ponto central é a ambição. É a luta dele, com o foco dele em conseguir uma medalha nas Olimpíadas de Sydney. Então, existe todo um trabalho direcionado para isso, e não pelo fato de ele ser gay. Isso é uma questão que talvez o desconcentre, que talvez tire o foco um pouco dele, porque ele quer muito nadar, ao mesmo tempo ele está desenvolvendo uma paixão paralela, que ele não entende o que está acontecendo, ele não sabe se é recíproco, ele não sabe o que fazer, ele não tem certeza se toma uma atitude ou não, e isso acaba atrapalhando o seu foco e o seu objetivo da natação. Mas o que eu enxergo é que o foco central é o fato de ele ser nadador e querer chegar às Olimpíadas. É muito interessante você assistir os 4 episódios de uma vez, que nem eu fiz, porque a história se liga muito bem, tudo é muito bem amarrado, não fica nenhuma ponta solta, tudo fica muito claro, você entende o começo, o objetivo, os poréns, os problemas e a conclusão e o desfecho de tudo. Nos quesitos técnicos cinematográficos, eu acho que, por exemplo, a fotografia do filme foi muito bem pensada, ela é muito bonita, é muito lógica e te coloca dentro do filme e dentro um pouco da cabeça do Dan Kelly. Uma direção de arte coerente, também nada muito marcante, nada muito Tim Burton, nada muito fora da casinha ou fora dos padrões. Eu acho que a direção tem seu mérito, porque todo o trabalho é focado na preparação, no desenvolvimento, na interpretação de tudo vem do diretor, então eu acho que ele acertou na mão. E no quesito produção, apesar da gente não ouvir tanto falar das produções australianas, essa é a segunda série australiana que eu assisto, e muito por acaso, a primeira foi Dance Academy, porque como boa bailarina que sou, eu assisto qualquer coisa besta que envolva a gente dançando, e é uma série muito bem produzida, com bailarinos lindíssimos. A história é super clichê, é uma coisa bem malhação, mas é um negócio que te prende, porque você quer ver, na verdade, o desenvolvimento profissional de cada uma delas. É uma produção muito boa, muito bem feita, com profissionais muito bons, e é o mesmo trabalho que aconteceu em Barracuda. Então, eu acho que a Austrália só tem coisas boas a nos oferecer. Uma coisa essencial que eu ainda não falei, Barracuda é um peixe. Sim, eu não sabia, eu descobri isso no meio da série, porque eu fiquei muito curiosa. Eles chamam o Dan Kelly de Barracuda, e aí eu fui atrás, deduzi que fosse um peixe. É um peixe bastante agressivo, com uns dentes gigantes na frente, tipo caninos assim. Ele é muito comprido, pode chegar até 2 metros, e a grande questão é que quando ele quer atacar a sua presa, ele utiliza a cauda para dar uma explosão de velocidade, e algo que você vê nitidamente em Dan Kelly durante seus treinos e as suas competições. Então, basicamente é isso que eu tinha pra falar. Foi uma série que eu descobri muito por acaso, mas eu adorei assistir. Se você gostou, não esquece de dar o seu joinha pra esse vídeo. Compartilha com seus amigos, e eu tô sempre aceitando sugestões. Até a próxima!